Atenção, senhores passageiros. Aqui quem vos fala é o comandante desta aeronave. E para que tenhamos uma decolagem perfeita, peço a todos que se acomodem confortavelmente e que, por gentileza, apertem os seus cintos. Apertem os seus cintos. Tudo perfeito. Não aguentou. Bebe leite. Aí mais um CDzão que vem chegando pra galera, mais um CD fazendo parte da coleção do DJ Wagner. É o CDzão Tamilã Love Hits. É uma das pílulas que existiu na galáxia aí também. Segura o Tamilã. É o CD projetado pra galera que bota pressão aqui nas oitavas do Tocantins. Em todo esse lindo e belo Brasil, curtindo só as melhores. Segura o BR-153. É mais um CDzão, é mais uma qualificação aí. Tamilã Love Hits. Aí o CDzão Tamilã chegou aí pra fazer parte da seleção do DJ Wagner. Mais ou menos assim o Tamilã. É a galera da BR-153, galera da rodagem, envolvido no mundo da Dance Music, curtindo só as melhores aí. A galera pediu, então tá aí, Tamilã Love Hits. I was only 17 when she looked at me that way. Seems like yesterday. I was only fooling around, but she stole my heart. Aí é um CD feito só pra galera que tem pressão. Quem não tem pressão, bebe leite aí. Vai mais um CDzão pro povo do horário aí. Galera que faz horário aí, barracão de zinco, verdura e muito mais. É mais um CDzão pra ajudar você a chegar na hora certa, amigão. Fazer o horário que nós não tem preguiça. É a galera que acelera as naves, as maquilares aqui nesse lindo e belo Brasil. Principalmente a galera que anda na 153. Tá meio esburacado aí, mas já tá arrumando. Já tá arrumando, daqui a um tempo tá só o Todd de novo, vai vendo. Tamilã Love Hits. É a galera curtindo o CD Tamilã Love Hits. Tá vindo mais uma pra qualificar mais a noitada aí. Segura mais uma faixa do CD Tamilã Love Hits. É nada, vai vendo aí.